Bom, o pessoal aqui do canal pediu para mim trazer um vídeo mostrando qual é a qualidade da câmera macro do Xiaomi Mi A2. Eu vou deixar esse smartphone aí na descrição, lembrando que eu estou filmando com a câmera traseira dele, tá bom? E eu estou filmando em 4K, na melhor resolução possível, naquilo que ele mais pode entregar de perfeito. Então, quem quiser dar uma conferida aí no link da descrição, tá bom? Para poder conferir esse smartphone, ele está em promoção, ele é um dos smartphones mais baratos da Xiaomi hoje. O melhor custo-benefício. Para você que não quer gastar muito, cara, é um smartphone assim sensacional, tem nem o que dizer. E olha a qualidade de desfoque de fundo, pessoal. Ele também tem um foco muito rápido, né? Essa é uma das coisas que eu mais gosto nesse smartphone. Ele foca muito rápido. Olha só como ele consegue trazer no detalhe, deixando o fundo muito bem desfocado. Se vocês gostam desse tipo de teste aqui no canal, deixa aí nos comentários, vai ser muito legal de saber a opinião de vocês, né? Olha só, vou pegar essa folha aqui para vocês poderem ver. Galera, são coisinhas muito pequenininhas, tá? São muito pequenininhas mesmo, assim. É matinho porque tá bem perto do chão. Tá vendo? Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha legal aqui pra vocês poderem ver. Vamos pegar essa pedrinha branca aqui, ó. Que aí vai dar um destaque com o fundo, né? Olha só. E ele identifica bem rápido, ó. Mesmo sendo uma pedrinha no detalhe, olha como ele identifica rápido. É realmente um smartphone muito legal, pessoal. Para quem não quer gastar muito, eu acho ele excelente. Deixa eu achar mais uma coisinha bacana aqui para vocês verem. Bom, tem nada aqui legal que eu possa colocar. Vou pegar esse pregador azul aqui, ó. Ó. Esse aqui é um pregador menorzinho ainda. E ele é o azul. Vou buscar alguma coisa mais legal para vocês verem. Bom, pessoal, esse corte que eu fiz, ele é um corte que o próprio smartphone deixa fazer. Você pausa e depois volta a gravar onde você pausou. Isso aqui é uma escovinha de limpar tênis, sabe? Olha só no detalhe. Eu quis pegar isso porque ela tem muito fiozinho, ó. E ela é bem verdona, né? Bonito. Me conta aí o que vocês acharam dessa filmagem em 4K. Me deixa aí nos comentários. Vai ser bem legal de saber a opinião de vocês. Se inscrevam no canal, ativem o sininho e compartilhem também nas suas redes sociais. Louco, né? Olha só. Espero que tenham gostado, pessoal. Valeu. Xiaomi Mi A2, o link tá aí na descrição. Acessa lá, confere e garante o seu. Se você já tiver esse smartphone também, volta aqui e conta pra gente o que tá achando dele. Valeu.